hoje, o monstro Bambam e o pássaro Obila me chamaram e acabaram me enganando. E aí, eu fui transformado no monstro Jumbo Josh. E agora eu terei que fazer tudo o que eles mandarem. Se eles mandarem eu pegar um bolo, eu vou trazer esse bolo. E se eles mandarem eu pegar um humano, eu vou trazer esse humano. Mas eu só espero que no final, eles me tragam de volta ao humano. Ai, ai, mas que fominha! Ai, ô Betinho, você tem alguma coisa pra eu comer aqui? Que bolinho é esse que tá aí, Robertinho? Mas com toda certeza deve ser o olho da cara, né? Ai, quer saber? Olha só, eu não tenho dinheiro. Tá bom, olha, eu não tenho dinheiro, mas eu quero um pedaço de bolo. Ai, só pode levar um pedaço de bolo se tiver dinheiro e se pagar. Então eu não quero. Deve tá ruim mesmo, eu não quero. Ai, eu, hein? Ai, galera, só pra você ver como que o Robertinho é cruel comigo. Então, antes de nós começarmos a nossa aventura de hoje, eu quero pedir para vocês que, se vocês forem novos aqui no canal e não são inscritos, por favor, não se esqueçam de se inscrever, ativar o sininho e também deixar o seu like. E isso me ajuda demais, tá bom? Agora, aonde é que eu posso fazer comida? Aonde eu posso comer? Te achamos, rapaz! Peraí, Bambam! Que é esse passarinho aí? Esse aqui é o Obila, não é o Obila? Você não conhece, não, Zé Mané? Pássaro Obila? Você não conhece, não? Não, mas já que tem dois monstros juntos, com toda certeza isso não é coisa boa! Então, eu vou fugir! Corre! Vocês não vão me pegar! Venha cá, você não vai pra lugar nenhum! Ei, me bota no chão! Pera aí, Obila, olhando bem pra ele aqui, ele é bem canudinho, peraí. Olha a carinha dele. Peraí, por favor, não me devora, por favor. Devorar? Olha. Devorar você o quê? Você é fedorento pra caramba, cara. Olha só, a última vez que eu tomei banho foi antes de ontem, tá bom? Que nojo. Ou sábado, não tô lembrado. Que nojo, por isso que você fede tanto. E eu falei que você era carnudo porque você é gordo. Olha só essa sua pança. O que é carnudo? É verdade. Você serve muito bem para você sabe, né, Bambam? Nosso experimento. Peraí, que parada é essa? Olha, eu tenho a carne mais fedida que tem aqui no mundo. Eu não sirvo para experimento nenhum. Então pode me colocar de volta no chão que eu vou embora daqui, os seus monstrinhos feiosos. Tá bom, vai embora. Ah, serve sim. Deixa eu ir embora. Me solta! Toma aqui pra você, fica mais cheiroso. Toma aqui, ai. O que que tá acontecendo? Tá funcionando, O que aconteceu comigo? Funcionou. Ele ficou incrível. Agora ele é o Jumbo, Josh. Ele é um de nós. Peraí, o que que vocês fizeram comigo? Ué, expliquei pra ele, porque ele não entendeu até agora, o Obila. Você perdeu o cérebro também? Você virou um da gente! Eu virei um de vocês! Eu não quero ser um de vocês! Olha só! Eu sou bonito e agora eu tô feioso! Você tá lindo! Você tá bem mais bonitinho! Exatamente! Olha só, os seus monstrengos podem me transformar de volta num speed lindo e bonito, o cara mais lindo do mundo e cheiroso que tem! Rapaz, não vai rolar, não. É, não vai rolar, não. Volta amanhã. Mas por quê? Por que não? Olha só, pode me transformar, senão eu vou ficar furioso. Eu vou acabar com vocês. Ai, calma. Ô, Bambam. Eu tive uma ideia. Olha só. Tem um jeito, sim, de você voltar ao normal. Sério? Tem? E como que é? Você vai ter que fazer tudo que a gente te mandar. É verdade, isso aí. É assim que você vai voltar ao normal. Tudo que vocês mandarem pra mim. Tá bom, feito. Exatamente. Feito. Perfeito. Sim. Tá, e o que que é? A primeira coisa, eu e o Bambam, a gente tá com um pouquinho de fome. E como eu sou uma galinha, né? Eu adoro comer trigo. Eu queria um pouquinho de trigo.
Pode deixar! Agora o Jumbo Josh vai virar fazendeiro e eu vou pegar esse trigo! Ok. Agora pega e sai! Ai, galera! Eu estou ansioso para me transformar em humano de novo! Eu não aguento mais esse monstrengo feio! Olha só, os seus monstrengos feiosos! Cá está, ó! Pra você tem alpiste! Que delícia aí! Primeiramente, para de chamar a gente de feioso! É verdade, com respeito! Tá bom! E agora, já podem me transformar em humano, hein? Não, é claro que não! É o seguinte, primeiramente, esse trigo aqui que você me deu não era pra mim, é tua pila! Esse come trigo! Ah, entendi, mas... E aí, o que eu faço? Eu vou querer comer também! Eu quero... uma comida bem gostosa, Opila. Me ajuda a pensar aí. Aquela sua favorita, Bambam. Isso, perfeito. Eu quero um bolo. Peraí, um bolo? Um bolo. Ai, aonde é que eu vou achar o bolo essa hora da noite, galera? Cadê os bolos? Peraí, essa hora da noite? Peraí, só tem um único lugar que tem bolo. E é aquele bolo que eu queria. O bolo do Robertin. Ai, peraí. Ô, Roberto! Eu sou o monstro, não sou o Speed! E eu vou pegar esse bolo e você não vai nem reclamar, tá bom? Deixa eu pegar esse bolinho que está aqui! Eu tô com fome! Tá bom! Pega aí! Agora, olha só os seus monstrengos feiosos! Cá está o seu bolo! Deixa eu colocar aqui em cima, aqui! Perfeito! Aqui, ó! Pode comer! Oh, que bolo bonitão! Olha, vou comer esse bolo todo! Ai, essa caixa aqui também! Você ficou maluco? Você comeu até a caixa! Vai ter gosto de madeira! Quem mandou você demorar demais? Eu fiquei com fome! Ai, tá bom! Mas agora para de enrolação! Agora que eu já fiz tudo, vocês podem me transformar de volta em humano, não é não? Acho que ainda não, né, Bambam? Ainda não deu a hora. É que assim, a gente já tá alimentado, tamo de barriga cheia, só que você tem que provar que você realmente merece virar humano. Isso. E como? Sabe como? Como? Você agora que tá monstro, o seu dever como monstro igual a gente é assustar as pessoas. Eu quero que você assuste um amigo seu. Exatamente. Ai, assustar humano. Ai, tá bom. Agora tem que pensar em um amigo muito fácil de assustar, um amigo bem bobo. Tem o Pedoro, mas não, o Pedoro ele não tá aqui hoje. Então vai sobrar pro Tintin. É isso. Eu vou ali na casa de um amigo meu e fica observando, eu vou assustar ele. Tá bom. Quero só ver. Quer ver? Ai, eu vou assustar o Tintin agora. Vamos lá. Um, dois, três, vou ver com a campainha aí. Escute. Quem é? Calma aí. Quem que foi? Eu tô lavando vasilha. Quem que foi? Quem tá aí? Oscar! Oscar? Matheus! É você, Matheus! Matheus! Cadê você? Oscar Neirinho! Ai, que é isso? É um monstro! Peraí. O que o xixi tá funcionando? Peraí. Volta aqui, mano! Eu vou quebrar tudo! Ai! Calma aí! O que você quer, monstro? Ai, eu vou sair daí! Eu vou subir! Ai, ele subiu pra lá de cima. Tá bom, vou ter que passar. Ai, tá me apertado aqui, tá me apertado. Ai, deixa eu colocar a porta da porta, senão ela vai acabar brigando comigo. Beleza, agora deixa eu passar. Ai, perfeito. Oh, mano, cadê você? Eu não tô aqui. Você não está aí? Eu não tô aqui. Olha pra cá. Olha, pra onde? Olha pra cá. É isso aí. Você já... Peraí, ô Titi, você já tá chorando. Eu não tenho dinheiro não, seu monstro. Olha aqui, calma. Olha aqui pra mim. Eu tava varrendo minha casa, eu tava limpando a louça. Olha aqui. Não faz isso comigo, não. Titi, olha só. Aonde que o monstro vai roubar o seu dinheiro? Eu, hein? Sou eu. É que tem uma história de um monstro que ele fica roubando seu dinheiro. É Ladrende o nome dele, mas eu não me lembro agora. Ai, ô Tintin, eu não sou um monstro, eu sou seu amigo. Pera, seu amigo? Pera, essa voz? Pera, Speed? Sou eu, Speed, cara! Pera, o que aconteceu com você? Speed?
Speed, que é isso, cara? Tu tá horroroso. Ah, horroroso? Esquece que eu tenho a foto de um monstro. Ah, Speed. Calma aí, né? Calma aí. Mas me explica, como é que isso aí aconteceu contigo? Simplesmente, alguns monstros de Garten of Bambam me capturaram e eles me transformaram nesse monstro chamado Jumbo Josh. E aí, eles ficaram falando que se eu fizer tudo que eles mandarem, eu irei me virar humano novamente. Mas aí é que tá, eu não tô acreditando neles. Ah, entendi. Né? Boa sorte então, né, Speed? Boa sorte, peraí, boa sorte nada. Eu vim aqui especialmente para isso. Jeitinho, você vai fazer uma poção de reversão. Peraí, eu... Mas você sabe que eu ainda não terminei meu estágio lá no negócio lá do Dr. Hans. Jeitinho, olha só, é uma situação de vida ou morte, cara. Ai, Speed, tudo eu. Ó, toma essa água daqui, ó. Tenta se acalmar um pouco, cara. Eu não vou ficar tomando... Aguinha boa. Mas eu não quero água. Olha só, gente. Você precisa fazer imediatamente. Antes que eles destruam a vila e você junto. Ai, verdade. Mas você sabe que pra gente fazer, sei lá, uma poção de reversão, algo do tipo, a gente precisa do seu DNA, né? E você não tem mais o seu DNA. Ai, cara. Vai lá na minha casa. Deve ter algum papai higiênico meu lá. Vai, pega lá. Que nojo. Eu não vou encostar lá no seu banheiro, não. Tá maluco? Ai, tá bom. Olha só. Deve ter alguma louça na pia suja. Um garfo, um copo. Você pode pegar meu DNA ali. Ou verdade. No meu travesseiro. Tem os meus fios de cabelo. Pode ter a sua barba, né? Já que você é bem babão quando tá dormindo. Babão! Anda logo, vai logo! Tá bom, calma aí, relaxa, ô! Tá eu, bom. Hein? E bebe, fode mesmo! É isso aí! Eu consegui! O que é isso? Enquanto você foi lá, a gente tava roubando o restante da vila. Pegamos várias riquezas, olha só. Tá bem gostoso. Olha só, senhores monstros. Eu já assustei o humano. Vocês viram que ele saiu correndo desesperadamente. Vocês viram, né? Foi, Eu nem prestei atenção quando a gente tava roubando. Olha só, agora que vocês não prestaram atenção, pra mim não importa. Agora que eu já fiz tudo o que vocês queriam, tá na hora de me transformar em humano novamente. Eu acho que não. Você achou mesmo que você ia voltar ao normal? Ei, peraí, vocês mentiram pra mim? É claro, seu bobão, você é muito burro mesmo, Na verdade, eu acho que burros aqui são vocês. Por que você acha isso? Por quê? Porque eu já sabia. Olha quem tá chegando. Como assim já sabia? Eu cheguei! Olha só. Maluco? Não é um maluco. Ele é o meu amigo, um pouco maluco também. Tintin, e ele... trouxe um antídoto para me transformar em humano novamente. É claro que eu trouxe. Eu sou o melhor e não há quem me pare. E agora fica paradinho no já, hein? 1, 2, 3 e já! Speed? Peraí, deixa eu te... Cara, o que é isso? Ei, apareceu um boboca. O que vocês estão rindo? Olha pra você. Acho mesmo. Que agora em cima de você tá bem brilhante, né? O quê? O que aconteceu com o meu cabelo? Olha aqui, Speed, eu não tenho nada a ver com isso, tá, cara? Tá bom, olha, eu só não vou acabar com você que nós precisamos acabar com esses monstros primeiro. Exatamente. Toma aqui, Speed. Você acha que ia ter medo de um carequinha? Carequinha, é? Mas esse carequinha vai fazer o passarinho voar! Vai lá, Speed, vai lá! Você vai aprender agora! Quer fazer parte dele? Então vai lá com o seu amigo! Vai lá! Seu bobo! Tchau pra você! Ai, foi muito divertido, né, Speed? Foi divertido, sim! Não, calma aí! Uma coisa que
que não é nem um pouco divertido é ficar careca! Não, calma aí, Speed! Mas vai crescer de novo, cara! É vai porque eu tive de que... novo, é? Ah, então não vai ter problema se eu te jogar pra longe! Speed, não! Não, Speed, eu tenho medo de altura, Speed, não! Ai, que pena! Pois agora você vai aprender a voar também! Não! Seu! Sua galinha, vai lá! Não.